E aí pessoal, eu sou Darlene Edson Freitas e vocês, seja bem-vindo ao meu canal. Gente, se o vídeo clicando aqui em gostei e se inscreva no canal, tá? Pra não perder nenhum vídeo no meu canal. Então, amores, o vídeo de hoje vai ser muito tudinho, né, gente? Porque eu vou começar, né, gente, a realizar o meu grande sonho de ter os meus dentes bonitinho, branquinho, né, gente? Hoje eu vou fazer a minha primeira sessão de clareamento e vai ser o clareamento de consultório, né, amores? E o melhor de tudo é que vai ser com a minha prima, gente. Então ela vai tomar todos os cuidadinhos com meus dentes perfeitos. A gente tava conversando, né, amores, sobre o clareamento, né, que eu poderia fazer. Obviamente o de consultório, que ela queria fazer em mim, e o caseiro, né, pra eu fazer em casa. Trazer os materiais pra casa, entendeu? E faria. Só que eu falei, mulher, pelas caridades, eu vou errar alguma coisa, porque eu sou meio estabanado, né, amores? Então eu optei, né, pra fazer com ela. E tipo assim, vai ser muito perfeito. Vou tentar gravar tudo pra vocês, né? Porque eu vou estar com a boca talvez arreganhada demais e não vai dar pra eu falar. Mas eu vou mostrando assim o que dá, tá, gente? E obviamente, né, no final a gente vai ver como é que ficou, né, gente? Porque tipo assim, eu não vou hoje, que é a primeira sessão, chegar aqui com a boca, né, da cor dessa cortina. Não, né, gente? É todo assim um tratamentozinho e tal. Às vezes vai ser a primeira sessão, aí depois posso fazer a segunda sessão, né? Vai de acordo com o meu gosto, entendeu? Tipo, não, amor, eu quero um pouquinho mais claro. E vamos de outra sessão, entendeu? E por aí vai. Mas se, tipo, eu ver que já clareou bonzinho hoje e já tá ótimo, pronto, amor. É só essa vez. Mas é isso aí, né, gente? Vamos lá! Olha, gente, esse é o nome aqui da clínica. Salute. Brincando. É linda. Ah, uma câmerazinha daquela lá pra casa ficaria tudo, né? Ah, aquela é a sala da lenda. Fui lá se organizar pra me chamar já já. E ela já não conhece, sabe? Eu tenho vergonha, tá pedindo. Ai, meu Deus. Vamos lá, começar por 28, certo. Ele não tem. Não sei se número, eu acho que ele tem um siso. Você tem quantos anos, Jadão? 24, eu tenho todos os sisos. Ele tem um siso, acredito que não tá erupcionado, não é isso? Já tá. Aqui em boca, não. Ah, não? Aqui não. 28 não. Ele tem 27, tá rígido. 26. Deixa eu... 26 tá rígido. Ah. 25 tá rígido. Certo. O 24, coloca aí restauração MO. A ser trocada. Uhum. É bom trocar, viu? Depois é bom. Não pelo amálgama. O amálgama ele tá adaptado, seria por questão estética. Mas essa parte da mesial com resina não tá bem satisfatório não. O 23 tá rígido. Aqui tá como se fosse faceta. Coloca a faceta no
21. Vai fazer a faceta? Não, como se ele tivesse agora. Sim. Aí restauração do chão, a gente vai fazer a faceta? Isso. Certo. O 13 coloca a trinca e a atrição. Certo. Coloca no... Atrição, bota aí, se couber colocar atrição aí. Em todo, no 23, 23, 22, 21, todos você coloca. Certo. Até o 12, 11, 12, 13. E é isso aí, né, amores? Terminamos aqui de fazer a limpeza, fizemos agora o odontograma, né? Olha, que a gente... Pra ficar, eu já vou fazer minha faca da minha vida no outro dia. É brincando. E é isso, amores, agora vamos começar... Fazer clareamento. Começando, porque é vaselina, e aí desliza melhor o afastador e não resseca tanto o seu lado durante o procedimento. Eita. Eita mesmo. Que legal ali. Deixa ele levar a linha. É isso. É esse o objetivo. Laine, sabe o motivo da foto aqui atrás? Não. Para evidenciar as microtrincas. E restaurações que não tem aparecido, entendeu? Uhum. Sim, você consegue identificar, né? Olha só, olha como evidencia a trinca. Verdade, o Rodolfo já tinha falado isso. A trinca fica bem evidente. Uhum. Então já sei que aqui eu vou ter que ter cuidado. Tem uma trinca na vestibular, outra mais aqui na mesial. Essa restauração, a restauração, como ela vai ser trocada após clareamento, então o ideal seria tipo isolar. Algumas pessoas acham que não precisa, eu prefiro isolar. Além de isolar os desgastes, isolar as restaurações. Aqui só a habitação, trinca também. Os anteriores, as trincas, é bom depois ele passar por alguém especialista para ver essa questão das trincas, porque é justamente nos caninos, deve ter alguma relação com... Proximo. No Sim, algum problema na guia canina, alguma coisa assim. Porque são as gente que mais estão sofrendo com isso. E agora, dois algodões. Machucando? E agora, mãe, por gentileza, um pincel tá dentro da caixinha de resina. Essa área aqui é muito sensível. Se tiver machucando ou tocando, você tá assim, tranquilo? Uhum. Aqui eu tô lotando em regiões de desgaste. Seca um pouquinho aqui nessa distração do 34. E no caninho também. Pronto. Isso é um verniz fluoretado de alta concentração. Ele passa 6 meses da turma aí. Ele previne a cárie. E também é para sensibilidade. Não posso falar errado, não fica de jeito nenhum. Aí, então, também para sensibilidade, você vai aplicar no dente todo, né?
Como é? Um tratamento de sensibilidade é com ele também? Isso. Um medo de isso. Aonde ele tem sensibilidade, sim. O paciente. Vai passar quantos minutos? Eu deixo mais uns 10 minutinhos. Nossa, você estiver tranquilo, quem vai me dizer se a gente parte para uma segunda aplicação é você. Se não estiver sentindo nenhum incômodo, a gente vai para uma segunda aplicação. Se você disser que está não, tranquilo, certo. Então a gente vai fazer uma segunda aplicação. Prontinho, né, amores? Acabei de sair aqui do consultório. Amores, ganhei aqui um brindezinho, né, gente? Bem esplêndido e bem personalizado. Tô indo só pegar aqui a moto. Gente, é cansativo, né? Mas é sobre. Pra ficar bonito, realmente sofre. Mas é isso, amores. Ainda temos aí mais umas 2-3 sessões, né? Como eu falei pra vocês, vai ser de acordo com o que eu vou aguentando, né, e vendo, né, como é que vai ficando. Mas é sobre, vamos pra casa. Amores, então, já cheguei aqui em casa, Crotin tá aqui doidinho, gente, pra abrir logo. Vou mostrar pra vocês o que é. Tá aqui, pra você, ó, presente. Fique pra você. Você tava sentindo, né, que tinha pra você aí. Aí, amores, ganhei isso daqui, ó, o fio dentalzinho, esplêndido. Ganhei aqui um Colgate Sensitive. Uma escovinha dessa, gente, ó. Escovinha, com certeza, as cerdas bem esplêndida, vai ser tudo. E aqui tem um encartezinho, né, gente, da lenda. Olha só. Já saímos. É, já saiu uma? Ele conhece, ó. É isso aí, moço, ó. Tem aqui a primeira consulta. Ó. É ela? É ela. Tá linda essa foto. Aqui... Não parece, né? Aqui tem algumas informações, ó. E aqui tem a história da lenda, ó. Bem legalzinho, viu? Além da rasa. Olha que tudo, amores. Tudo! O Crotin já tá aqui, abocanhado aí. Tá gostoso? Eita! Amores, olha só o que foi que eu comprei. Comprei no Ferreira Costa, gente. Uma tampa do vaso sanitário. Ó. Arrasou horrores. E vamos colocar, gente. Vem com essa pecinha aqui, ó. Ó. Aí, Maurício. Eu tava tentando, né?
fazer isso aqui, ó, de todo jeito. Aí botava assim, a maior peleja do mundo. Aí, né, eu vi no YouTube que a gente tem que tirar, amores. Isso aqui, ó, corta aqui e corta aqui, ó, desses lados pra poder colocar o vaso aí. Nossa, amores. Corta aqui. Corta aqui. E corta aqui, amores, do ladinho. No meio, quer dizer, né? Vou cortar todinho, pai. Aí, gente, ó. Coloca isso desse jeitinho. E essa partezinha daqui, coloca no vaso. Ó, aqui mesmo. Aí, isso aqui, ó, é a coisinha, né, que enrosca por baixo daqui. Legal, já saí. Prontinho. Super simples, rápido e prático de fazer. E eu tô batendo a cabeça com isso. E é isso aí, moço. Olha só como ficou perfeito. Aqui ficou tudinho, olha. A lixeira daqui. Só que de vez em quando fica molhando, né, amores? Porque ainda não tem um box daqui. Pretendo colocar, né? Se Deus quiser, gente. Aí ficou assim, ó. Ficou muito perfeito. Tampinha, ó. Aqui fica desse jeito, ó. Do outro lado, da mesma forma. E, né, amores? Pra concluir a limpeza do vaso, né? Botar um bichinho desse. Ó. Lindo! E olha só, amor, como ficou, olha. Os dentinhos. É sobre, gente. Deu sim uma clareada, abriu alguns tons. E tô super amando. Aí daqui, eu acho que uns 15 dias, mais ou menos, a gente vai fazer a segunda, né, amores? Pra gente ver como é que vai ficar. Mas isso vai depender se, né, no decorrer dos dias assim, o dente vai ficar muito sensível. Aqui tá sensível, entendeu, amores? Fiz hoje, então, tipo assim, é super normal os dentes ficar sensível. De vez em quando bate um ventinho, aí dá aquela dorzinha fina, mas é super normal. Então é isso, amor. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, clique aqui em gostei. Deixe nos comentários, amor, o que vocês acharam desse vlogzinho esplêndido. E se você é novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever no canal. Ativar as notificações para não perder nenhum vídeo no meu canal.